salve engraxados, começando mais um vídeo no canal. Eu sou o Anderson. Eu sou o Showbiz, galera. Hoje tem um vídeo pesadão do 30 de novo aí, montado no som dessa vez. Se liga, bebê. Ele falou que ia montar e montou mesmo, hein? Segue a vinheta. Antes de começar esse vídeo, eu tenho um recadinho pra vocês, viu? Esse vídeo está sendo patrocinado pelo Centro de Idiomas e Cultura Português e Você. Eles são diretamente de Santa Cruz, Bolívia. Eles têm uma escola de espanhol. A gente vai estar deixando aqui o Instagram deles para vocês acompanharem. Fala que veio pela Engraxados que vai ter um descontão lá para vocês, viu? Tamo junto. Vamos iniciar aqui o vídeo, estamos com ele novamente. Fala aí, Didi. Trazer a nave aí atualizada agora. Agora é o i30 2.0, só vamos. Agora vai estar explicando para vocês o que ele colocou no som. Só bora, meu parceiro. Sessão de Coca-Cola rendeu, hein? Rendeu. Didi, edição aí, mano, de 69, Twitter, o que tu fez aí, mano? Mano, aqui eu vou encher a porta de corneta, tá ligado? Zoeira, velho. Brincadeira à parte aí. Aqui eu botei 8 pá de Tiger de 160 ms pra tocar a voz. Coloquei 5 pares de Twitter. Qual o modelo aí dos... Tudo Tiger, velho. Você montou o som todo da Tiger? Todo. Aí, ó. Qual é o modelo desse Twitter aqui? Quis fazer essa linha da Tiger aí, porque é a melhor que tá tendo no mercado. E assim, velho, o modelo eu não sei, mas é só um modelo que tem esse aí de acrílico e tem o preto normal. E foram 8 pares de 69, 5 pares de Twitter, né, totalizando 10 Twitter e 16 69. O que tu botou de módulo pra tocar esse som aí, essa voz aí? Mano, eu tô usando os módulos aqui no porta-módulo, tudo banda. Aí, pra voz aqui, pra tocar os 16 Tiger, eu tô usando uma banda 2500 e os Twitter eu tô usando uma Corus 800. Coloquei a imagem ali do Sonic, né, pra poder pegar o painel do carro, fiz mais o madeiramento voltado pro azul. Então o Sonic só porque é azul. Era um personagem que eu tinha que escolher, né, devido à cor do madeiramento ter sido azul. Aí eu falei, vai o Sonic. Mano, foi até minha namorada que escolheu. E por que tu não colocou a latinha de Coca-Cola? Aí tem que deixar na encolha, né, pô? Você quer queimar assim essa hora, pô. E Didi, como é que é? E esses graves aí, como é que você colocou? Quantos que são? Modelo? Na visão aqui eu tô usando 4 de 600, de 12 polegadas, né? E pra empurrar eles estou usando uma banda 3K1, que é uma banda 3000. Aí, galera. E o trem é bruto, viu, velho? São 4, não é? 4. A potência dele é quanto? É 600 RMS cada um. 600 cada um. É. O módulo dele é de... 3000, uma banda 3K1. Negócio que ficou enjoado, viu? E no caso aí também a usina, né? Às vezes quando eu vou tocar em algum lugar e tal, e uso uma usina de 150 amperes para poder ligar na energia, recarregar as baterias, né? E manter o som tocando quando o carro estiver desligado. Não, então essa usina ela serve pra quê? Como se fosse tipo um... Ela recarrega, ela tá. recarrega as baterias, né? Eu tô usando duas baterias, já aproveitando e falando, tô usando duas baterias de 105 da Moura, estacionária. E a usina serve para poder recarregar as baterias, né? Quando você está em casa, se liga na tomada para recarregar e para segurar a energia do carro quando o carro estiver tocando desligado. Porque quando ele está ligado, ele está gerando energia. Isso. E quando ele está desligado, a usina serve para você ligar na tomada e ela sustentar o som, que puxa a carga para porra. Aí, galera, então o som aqui dele, ó, os Twitter, os 69. Parece tipo um cone seco, né, mano? É cone seco, né? Cone seco, né, mano? E, mano, que porra é essa aqui que você não explicou, velho? Isso aí na verdade, essa estrelinha aí é só uma moldurazinha que serve para poder ligar um carro com o outro. Eu conecto o cabo ali. Para interligar os carros. E ali é o processador de áudio, processador que serve para regular o som. Tipo crossover ou não? É um crossover, né? na real, né? Isso. Só que hoje em dia o pessoal fala que é processador. Digital. Aí é da Expert PX2, um monte de trem. Então não sei mexer nisso aí. Quem mexe é só o rapaz que instalou. Mas e aí, mano, tu colocou esse som aqui agora nesse mês de novembro, aproveitar o Black Friday da Coca-Cola e tu lá nessa loja aqui. Rapaz, A clientela aumentou. Brincadeira à parte aí, né? Já é da zoeira mesmo, mas aí tem tempo, velho, que eu tô juntando grana pra fazer isso aí. E aí acabei que montei lá na Sonoros lá.
Da lojinha lá do Recanto das Emas. Aí, galera, a gente vai estar deixando o Instagram deles aí, ó. O trabalho dos caras é foda, viu? Não conhecia. Pouca gente conhecia, Estamos conhecendo agora com o Diógenes aí, que estourou. E conheci através do meu brother lá da Def Baixo, os Matias, que me indicou ele lá. E, mano, me surpreendeu pra caramba, velho, porque esse carro ficou muito bem feito. Cada detalhe o bicho pensou. Eu falei pra ele que eu queria uma parada diferenciada, porque o carro não é um carro comum. E o LEDzinho, você não viu não, né? Deixa eu ligar aqui pra tu ver. E a fitazinha que o bicho passou. Olha o LED. Caramba. Não, o trabalho dos caras é fino, viu, galera? Lateralzinho aqui, ó. Acrílico dobrado em cima e embaixo. Se liga no detalhe desses LED. Sinistro, velho. Olha essa linha de luz aí que Não, o trabalho dos caras ficou top, moleque, top. E agora vem a parte, né, que coça o bolso. Rapaz, coçou, viu? Quanto que custou um projeto desse, irmão? Mano, vamos lá. Falar muito de preço é meio relativo, né, velho? Porque vai de cada projeto. Mas esse projeto meu aqui, velho, ficou um pouquinho a mais do orçamento que eu tinha feito. Vamos por parte. Quanto você gastou aí de Twitter, de 69, grave, módulo? Na verdade, mano, o valor exato assim, fazer conta aqui agora de matemática não tá, né? Minha área é outra, minha área é direito. Matemática eu tô fora. Mas eu paguei na faixa de 220 em cada par de Twitter. Nos 69 eu paguei R$300 em cada par. Nos alto-falantes de graves, se eu não me engano, foi 890 cada par de grave. Fora os módulos, né? Que eu nem me recordo mais o valor, mas eu acho que foi na questão de R$900 cada um aí. 900 a R$950. E assim, fazendo um pacote tudo aí de aparelhagem, eu devo ter gastado em média 10 mil. E de madeiramento aí na faixa de uns R$4.000. Aceitou, miserável. Tendo que comprar ao longo do projeto, né? Que é fiação, LED. A gente usou uma fiação de 35 milímetros, né? Uma fiação bem grossa, porque ajuda muito na condução de energia, tem que ser fio bom. Que é caro pra cacete. Dá até mais qualidade também no som. Demais. Então, resumindo, galera, aí foi uns 15, 14 mil reais, né? Um Mais projeto ou menos, desse. Mais ou menos isso aí. Mas aí, cara, valeu a pena. Vale, moço. Valeu a galinha toda. Não, mas sem sacanagem, esse carro aqui já é o i30 mais parrado do Brasil, né? E agora com som, meu irmão. E a gente vai botar um pouquinho pra tocar aqui pra vocês sentir a pressão do bichinho. Hoje você vem pra quase, hoje tu fica inchada. Caralho, vai tocar catucada. Vai, Fizemos uma bordurazinha aqui e colocamos os comandos do vidro, né? Pra poder abaixar e subir os vidros. Aí aqui eu uso para ligar os LEDs, né? O LEDzinho, esse é o filete, aqui é o aparelho de som. E as portas ficam abrindo aqui. Entendeu? Então aperta aqui, abre aqui, e daqui abre daí.